mulher gritou que tá... Tranquilo? E aí? Ó. Beleza. O portão é lá ou aqui? É lá. Tudo bem? Obrigado. Ah, tem um molho aqui, ó. Moça, tem um molho também. Valeu. Depois que tem gente embaixo, eu consigo ler. É, fi. Tá ruim demais, mano. Então guarda esse papelzinho aí que eu preciso que ela assina, viu? Esse próximo aqui eu não vou te entregar ele, não. Kelly, Rua da Morte. Pegou a visão? Rua da Morte. Bora por aqui, te mostrar a altura do farol da moto. Se liga. Desliga aí. Farol baixo, alto, mais alto. Toda vez que eu passo aqui, eu assusto com essa porra. Hã? Tá baixo? Tá bom, tá. Ah? Pô, tá desligado, não tá dentro de vento, não. Que merda, hein, velho? Ô, por que que tu não pega essa chave aí e usa ela pra acionar o alerta? Tu pega o farol da moto e liga direto, certo? Que nem o meu, na hora que liga a moto, o farol liga. Só que a chave que tu usa pra desligar o farol, pra desligar, tu coloca no lugar do pisca-alerta. Pegou a visão? Substitui, em vez de ficar pra ligar e desligar, é direto o pisca-alerta. Não é uma visão massa?
Mas de boa, valeu, mano. Boa noite.